E olha, no segundo dia da Jornada das Águas, foi lançado o edital para a construção do Canal do Sertão Baiano. Com 330 quilômetros de extensão, a obra levará água a mais de 1 milhão e 200 mil pessoas de 44 municípios do estado, garantindo um consumo humano e a criação de animais, além de alavancar a economia da região. Ainda no evento, foi anunciado o edital de concessão das etapas 3 e 9 do perímetro irrigado do Baixio do Irecê. Quando estiver totalmente operacional, será o maior projeto de irrigação da América Latina. O leilão está previsto para o ano que vem e prevê mais de R$ 1 bilhão de investimentos nos próximos 35 anos. O ministro do Desenvolvimento Regional falou sobre a importância do projeto. Esse é um dos mais importantes e mais impressionantes projetos de irrigação em perímetros irrigados em todo o país. Ali está o Rio São Francisco e aqui está o canal de mais de 48 quilômetros de extensão, bombeado do Rio São Francisco, que vai permitir a perenização de toda essa área. Nós teremos 48 mil hectares com quase 180 mil empregos, entre diretos e indiretos, na maturidade do projeto.